Mas ninguém acreditou. Foi um acidente, disseram os jornais, um tropeção fatal na escadaria da nossa casa em Alfama. Eu sei a verdade, ele caiu porque eu o empurrei, num instante de fúria cega que ainda ecoa nos meus sonhos como o som de ondas quebrando contra as rochas do Tejo. E agora, 10 anos depois, eu dirigi 800 quilómetros para surpreender a minha mãe com a entrada da casa dos sonhos, a casa que ela construiu com o sangue dele. O sol poente tingia o céu de laranja sobre a costa algarvia quando eu parei o carro alugado à porta daquela Vila Branca imaculada, com janelas azuis que piscavam como olhos acusadores. O motor ainda ronronava, quente como o ódio que me consumia desde Lisboa até ali, através das autoestradas sinuosas que serpenteavam pelas serras. Eu havia planeado isto durante meses, a surpresa perfeita, o gesto filial que mascararia o veneno. Mas ao descer, com o envelope da escritura na mão, senti o peso da chave no bolso, não a da casa, mas a da memória que eu carregava como uma âncora enferrujada. Ela abriu a porta antes que eu batesse, como se o vento do mar a tivesse avisado. Os seus cabelos grisalhos, outrora negros como a noite lisboeta, caíam soltos sobre os ombros, e os olhos, aqueles olhos que outrora meninavam com canções de fado, agora brilhavam com uma mistura de alegria e suspeita. Meu filho! O que fazes aqui? Exclamou ela, a voz rouca pelo sal do ar, estendendo os braços para me abraçar. Eu sorri, o sorriso ensaiado no espelho do carro, e entreguei-lhe o envelope. Surpresa, mãe! A entrada para a tua casa dos sonhos. Eu fiz acontecer. Ela riu, um som frágil como o vidro rachado de uma jarra de cerâmica do Minho, e puxou-me para dentro. A vila era tudo o que eu imaginara nas fotos que roubara do seu telemóvel, paredes caiadas de branco, tetos de vigas expostas como costelas de um esqueleto antigo, e o cheiro de jasmim misturado com o aroma de bacalhau assado na cozinha aberta. Era o oposto da nossa velha casa em Alfama, com as suas escadas íngremes e o eco constante das gaivotas choramingando sobre o Tejo. Ali, no Algarve, o mar era turquesa e convidativo, não cinzento e traiçoeiro como em Lisboa. Sentei-me na sala de estar, as almofadas de linho azul marinho afundando sob o meu peso, enquanto ela abria o envelope com dedos trêmulos. Os seus olhos arregalaram-se ao ler a escritura, o título de propriedade da vila, transferido para o seu nome, financiado pelo meu suor de anos como programador em Dublin, fugindo das sombras de Portugal. Como? Como conseguiste isto, João? É impossível, murmurou ela, as lágrimas brotando como gotas de orvalho numa manhã de outono em Sintra. Eu encolhi os ombros, fingindo modéstia, enquanto o meu coração batia como o tambor de um cortejo de São João. Trabalhei para isso, mãe. Para ti. Depois de tudo o que passaste. Tudo o que passaste. As palavras pairavam no ar como fumaça de um incenso queimado em memória do pai. Ele morrera quando eu tinha 18 anos, caído da escadaria após uma discussão que eu provocara. Ele era um bêbado, João, dissera-me a polícia, e tu foste apenas um rapaz zangado. Mas eu sabia, o empurrão fora intencional, alimentado pela raiva de descobrir as cartas dela, as missivas apaixonadas de um amante que não era o meu pai. Ela secou as lágrimas e foi à cozinha preparar vinho verde fresco, o líquido translúcido enchendo taças de cristal que tilintavam como sinos de uma igreja em Évora. Brindámos à nova vida dela, à liberdade do divórcio que nunca acontecera porque o pai morrera antes. Ele era um bom homem, mas... Sufocante, confessou ela, os olhos fixos no horizonte através da janela panorâmica, onde o Atlântico lambia a praia de areia dourada. Tu mereces isto, mãe, respondi, mas por dentro, o plano fervia. A surpresa era o isco, a vingança, o anzol. Conversei com ela sobre os anos em Dublin, as noites chuvosas, os pubs irlandeses onde bebia Guinness para esquecer o sabor do vinho do Douro, as mulheres efêmeras que nunca preenchiam o vazio deixado pelo segredo. Ela contou-me sobre a vida no Algarve, as aulas de yoga na praia ao amanhecer, os amigos expatriados britânicos que a levavam a jantares em lagos, o namorado recente, um viúvo francês chamado Pierre que pintava aguarelas do mar. Ele é gentil, João. Diferente do teu pai. Diferente. A palavra cortava como uma navalha afiada em ourique. À medida que o sol se punha, tingindo o céu de tons de ameixa e ouro, eu senti o primeiro creque na fachada dela. Perguntei casualmente sobre as cartas antigas, aquelas que encontrara na gaveta do pai após a queda. Lembras-te daquelas cartas, mãe? As que falavam de um amor proibido em Cascais. O seu rosto empalideceu, o copo de vinho tremendo na mão. Onde ouviste isso? São coisas do passado, meu amor.
Esquece. Mas eu não esqueci. Elas eram o veneno que me corroía desde os 18 anos, o motivo pelo qual empurrara o pai, não só pela raiva dele, mas pela traição dela que o destruíra. Jantámos peixe grelhado na varanda, o som das ondas como um coro fúnebre, e ela tentou desviar a conversa para o futuro, planos para um jardim de bougainvilleas cor-de-rosa, convites para mim ficar mais tempo. Eu anuí, sorrindo, mas a minha mente traçava o mapa da vingança. Pierre chegaria no dia seguinte, e eu traria à tona o passado, forçando-a a confrontar o que destruíra a nossa família. O sono veio difícil naquela noite, na cama de hóspedes com vista para o mar, os lençóis de algodão egípcio frios contra a minha pele febril. Sonhei com a escadaria de Alfama, o corpo do pai rolando, e o riso dela enquanto como o fado de Amália Rodrigues, estrangeirado, mas sempre meu. Ao amanhecer, o cheiro de café forte invadiu o quarto, misturado ao aroma salgado do oceano. Levantei-me, o sol filtrando-se através das persianas de madeira, pintando listras douradas no chão de azulejos pintados à mão. Ela estava na cozinha, cantarolando uma melodia antiga de Coimbra, os cabelos presos num coque desleixado. Bom dia, dorminhoco. Pierre vem hoje à tarde. Queres conhecer? Perguntei se ele sabia do passado dela, e ela hesitou, os olhos desviando para o fogão. Ele sabe o essencial. Não há necessidade de cavar sepulturas antigas. Mas eu cavaria. Passei a manhã a passear pela praia, os pés afundando na areia quente, recolhendo conchas como fragmentos de memórias quebradas. O Algarve era um paraíso para os turistas, com os seus penhascos vermelhos e grutas azuis, mas para mim era um palco, o local onde o ato final da nossa tragédia se desenrolaria. Voltei à vila com um ramo de flores silvestres, alecrim e tomilho, cheiros da Serra Algarvia, e encontrei-a no terraço, a ler um romance francês à sombra de uma oliveira centenária. Falámos de tudo e de nada, da crise económica que me levara para fora de Portugal, dos netos que ela sonhava ter, das festas de São Martinho com castanhas assadas que faltavam na minha vida irlandesa. Mas sob a superfície, a tensão crescia como a maré alta. Por que vieste mesmo, João? Não me digas que é só pela casa. Os seus olhos, aqueles olhos castanhos como o vinho do Alentejo, perfuravam-me. Eu ri, forçado. É amor filial, mãe. Ou duvidas? Pierre chegou às 3, num Citroën antigo que rangia como ossos velhos. Era alto, com cabelos grisalhos ondulados e um sotaque francês suave como o vinho de Bordeaux. Beijou a mão dela com galanteria, e eu apertei a dele com força suficiente para ver o desconforto nos seus olhos azuis. Encantado, João. A tua mãe fala tanto de ti. Jantámos juntos, cataplana de marisco fumegante, pão de milho crocante, e ele contou histórias de Paris, de ateliê em Montmartre, ignorante do abismo que se abria sob os pés dele. Naquela noite, enquanto eles dançavam um tango improvisado na sala ao som de um CD de fado moderno, eu retirei do meu saco a pasta com as fotocópias das cartas. Eram 27, escritas em papel amarelado, cheias de promessas de fuga para o Brasil, de noites em hotéis de Faro. O amante era o tio Manuel, irmão do pai, que morrera num acidente de carro anos depois, ou assim nos disseram. Mas eu investigara, em noites insones em Dublin, contratando detetives particulares pagos com freelances de código. O tio Manuel não morrera, ele fugira, e a mãe sabia. Deixei a pasta na mesa da cozinha, aberta como uma ferida, e saí para a praia. O luar prateava as ondas, e eu gritei para o mar negro, o sal misturando-se às lágrimas que finalmente caíam. A vingança começava não com um empurrão, mas com a verdade exposta, nua e cruel como o sol algarvio ao meio-dia. O grito ecoou na minha garganta como um trovão abafado pelas dunas, e o mar respondeu com um rugido indiferente, lambendo a areia como uma língua faminta. Voltei à vila tarde da noite, o corpo dormente pelo vinho e pela brisa fria que subia do oceano. A porta da cozinha estava entreaberta, uma frincha de luz amarela vazando como pus de uma ferida infectada. Espreitei. Ela estava sentada à mesa, a pasta aberta à sua frente, as páginas espalhadas como folhas de outono em Belém. As suas mãos tremiam, agarrando uma carta em particular, a que descrevia o plano de envenenar o pai com arsênico no vinho do jantar, um plano que nunca se concretizara porque eu interviera primeiro com o meu empurrão. João. A voz dela cortou o silêncio como uma faca de cozinha afiada em Santarém. Levantei-me devagar, o coração martelando como o sino da Torre de Belém ao amanhecer. Entrei, fechando a porta atrás de mim com um clique suave, definitivo.
Eu sei tudo, mãe. Sobre o tio Manuel, sobre as cartas, sobre como o pai descobriu e isso o levou à bebedeira final. Ela ergueu o rosto, os olhos vermelhos como tomates maduros do Alentejo, mas não de choro, de fúria contida, a mesma que eu vira no pai antes da queda. Como ousas? Depois de 10 anos, vais cavar isto. Para quê? Para me destruir como ele te destruiu. Levantou-se, a cadeira raspando o chão de pedra como unhas num quadro negro. Pierre dormia no quarto ao fundo, alheio ao furacão que se formava, o seu ronco distante como o zumbido de abelhas em Évora. Eu aproximei-me, a mesa entre nós como uma barricada em Waterloo. Destruir. Tu destruíste-nos primeiro. O pai amava-te, mãe. Ele perdoou-te as infidelidades em Cascais, nas viagens a Porto, mas as cartas. Elas o quebraram. E eu? Eu era o filho que via tudo, o que limpava o vomito dele nas noites do uísque. Ela riu, um riso amargo como azeite virgem do Trás-os-Montes. Perdão? Ele era um tirano, João. Controlava cada passo meu, cada suspiro. O Manuel era liberdade, risos em praias de areia branca, promessas de uma vida sem as correntes de Lisboa. Manuel. O nome pairava como um fantasma, o irmão mais novo do pai, charmoso como um toureiro em moita, mas covarde o suficiente para fugir quando o escândalo ameaçava. Eu mostrara as fotos que o detetive encontrara. Ele vive no Brasil, em Salvador, casado com uma baiana, dono de um restaurante de petiscos portugueses. Ele não fugiu por cobardia, disse ela, lendo os meus pensamentos como um livro aberto de poesia de Camões. Fugiu porque o teu pai o ameaçou de morte. E tu? Tu empurraste-o por vingança minha. Ou era culpa? A acusação acertou como um murro no estômago, o ar escapando dos meus pulmões. Culpa. Sim, havia culpa, noites em Dublin onde acordava suado, o som do corpo rolando escadas abaixo misturado ao choro das sereias do Tejo. Mas o ódio era mais forte, um vinho tinto envelhecido que amadurecera em barris de carvalho no Douro. Pierre apareceu na porta, os cabelos desgrenhados, a camisola de algodão amarrotada. O que se passa? Ouvi vozes. Ela virou-se para ele, o rosto uma máscara de compostura frágil. Nada, querido. Discussão familiar. Volta a dormir. Ele hesitou, os olhos passando de mim para ela, mas obedeceu, desaparecendo como uma onda recuando. Vês, sussurrei eu. Mais um homem que te adora às cegas. Como o pai. Como o Manuel. Quantos mais, mãe, antes que a verdade os afaste? Ela sentou-se novamente, exausta, as páginas das cartas amassadas nas mãos. O que queres, João? Dinheiro. A casa. Ou só ver-me sofrer como ele sofreu? Eu sacudi a cabeça, sentando-me à frente dela, o cheiro de marisco frio ainda no ar. Quero que admitas. Que digas em voz alta, eu traí o teu pai, e isso matou aos poucos. O silêncio esticou-se como uma corda de viola afinada em fado, tensa e prestes a partir. Finalmente, ela sussurrou, eu traí-o. Mas o amor não é prisão, João. O teu pai prendia-me com ciúmes, com mãos que apertavam demasiado forte. As palavras foram um bálsamo e um ácido ao mesmo tempo. Bálsamo porque confirmavam o que eu precisava ouvir, ácido porque humanizavam-na, transformando-a de vilã em vítima de um casamento podre como fruta estragada em Monsanto. Mas a vingança não parava na confissão. E agora? Perguntei, a voz baixa. Pierre merece saber. Os teus amigos do yoga, a vila inteira. A mulher que construiu uma vida nova sobre mentiras. Ela ergueu o queixo, o orgulho português flamejando como o sol sobre as muralhas de Óbidos. Faz o que quiseres. Mas lembra-te, a vingança como o vingador. Dormi pouco naquela noite, o colchão rangendo sob o meu peso inquieto, o mar murmurando segredos através da janela aberta. Ao amanhecer, encontrei-a na praia, os pés na água, o vestido branco ondulando como véus de noiva em uma romaria de Fátima. Juntei-me a ela, o sol nascendo como uma ferida aberta no horizonte. Não farei nada, mãe, menti. A casa é tua. A vida é tua. Mas no bolso, o telemóvel vibrava com uma mensagem para o detetive, envia as provas para o e-mail de Pierre. O dia passou em calmaria falsa, almoçámos salada de polvo em Faro,
rimos de anedotas sobre o avô que pescava lampreia no Mondego, passeámos pelos mercados de Lagos onde vendedoras gritavam preços de figos e amêndoas. Pierre era o perfeito cavalheiro, comprando-me um chapéu de palha como souvenir, alheio ao veneno que eu ingestara. Mas à noite, quando ele leu o e-mail no seu tablet, o inferno desabou. Ouvi os gritos da cozinha, Monde e eu, Isabel. Isto é verdade. O irmão do teu marido. Ela soluçava, explicações atropelando-se como carros numa rotunda de Lisboa. Espreitei da porta, o coração acelerado como um touro em corrida em barrancos. Eu era jovem, Pierre. Erros do passado. Ele praguejou em francês, palavras afiadas como facas de queijo alentejano, e saiu batendo a porta, o Citroën rugindo pela estrada empedrada. Ela encontrou-me no terraço, o rosto inchado, os olhos vazios como o mar em tempestade. Satisfeito, agora. Perdeste-me o único homem que me amava de verdade. Eu encolhi os ombros, o gosto da vitória azedo como vinagre de Setúbal. Ele merecia saber. Como o pai merecia. Mas no fundo, a culpa rastejava, uma serpente no jardim do Éden algarvio. A vila, outrora um santuário de luz e mar, transformou-se num mausoléu naquela noite. As paredes brancas pareciam soar umidade salgada, e o jasmim no jardim murchava como promessas não cumpridas. Ela sentou-se no sofá, um copo de medronho na mão, o licor forte do interior algarvio, queimando a garganta como o remorso. Porquê, João? Porquê agora, depois de tanto tempo? A pergunta pairava, pesada como o ar antes de uma trovoada em Setúbal. Eu andei de um lado para o outro, os pés e quando no chão de cortiça, o mesmo material que flutuava nas rolhas do Douro. Porque o passado não morre, mãe. Ele fermenta, como o vinho que o pai bebia para esquecer-te. Contei-lhe tudo, as noites em Dublin onde sonhava com a escadaria, o corpo dele rolando, os vizinhos de Alfama chamando a polícia enquanto eu fingia pânico. Eu confessei ao padre em Dublin, sabes? Ele disse que era pecado mortal, mas perdoável. Mas eu não perdoei. Não a ti. Ela bebeu um gole, o líquido âmbar escorrendo pelo queixo. E o Manuel? Ele contactou-te. É isso que te move. Sacudi a cabeça. Não, Manuel era um fantasma secundário, o verdadeiro demónio era a traição dela, o modo como transformaram o nosso lar num teatro de mentiras. Encontrei no Facebook, mãe. Vive em Salvador, com 3 filhos e uma barriga de cerveja brasileira. Manda fotos de festas de carnaval, como se nada tivesse acontecido. Ela riu, histericamente. Covarde. Sempre foi. Mas eu amava-o, João. O teu pai era dever, ele era desejo. Desejo. A palavra evocava imagens proibidas, praias desertas em Sagres, onde o vento uiva como banchés celtas, corpos entrelaçados sob o céu estrelado do hemisfério sul. Mas para mim, desejo era o que o pai sentira por ela, um fogo que o consumira até às cinzas. Ele descobriu as cartas numa mala velha, durante a tua viagem a Coimbra. Chorou como uma criança, mãe. Depois bebeu, e bebeu, até que a escadaria o levou. O empurrão meu fora o catalisador, mas o veneno fora dela. Ela largou o copo, o medronho salpicando o tapete persa como sangue diluído. E se disser que o empurrão foi misericórdia? Ele sofria, João. O fígado destruído, as dívidas do jogo em casinos de Estoril. Talvez o mar o quisesse de volta. As palavras acertaram como uma onda gelada, questionando a minha própria narrativa. Teria eu matado um homem já morto por dentro? A dúvida rastejou, mas eu esmaguei-a com memórias, o pai ensinando-me a jogar futebol na praça de Alfama, as mãos calejadas das pescarias no Tejo. Não justifiques, rosnei. Amanhã, conta toda a gente. O clube de yoga, os vizinhos, até o padre local em Lagos. Ela ergueu-se, cambaleante, e agarrou o meu braço, os dedos finos como ramos de sobreiro. Não, por favor. Deixa-me esta paz. A casa. A casa é tudo o que tenho. A casa dos sonhos, o troféu da minha surpresa, agora uma prisão de vidro transparente. Deixei-a ali, chorando baixinho como um fado triste de Maria João Pires, e saí para a varanda. O mar estava calmo, reflexo da lua cheia como um espelho partido. Liguei para um amigo em Lisboa, um jornalista de crónica no Diário de Notícias, e ditei o essencial,
história de traição familiar no Algarve. Anonimamente, claro. Cliquei em enviar, o som metálico selando o destino dela. Mas enquanto o telefone aquecia na mão, o remorso sussurrava, e se a vingança fosse só o meu grito de abandono, o filho que fugira para a Irlanda deixando-a sozinha com as sombras. No dia seguinte, o sol algarvio queimava impiedoso, transformando a areia em brasa. Fomos ao mercado de Lagos, ela insistiu, para manter as aparências, comprando azeitonas pretas e queijo de cabra fresco. Os vendedores, com sotaques cantados do sul, elogiavam a sua beleza eterna, alheios ao abismo nos olhos dela. A senhora parece uma estrela de fado, disse uma idosa com jale de lã. Ela sorriu fraco, comprando um cesto extra para me levar de volta. Almoçámos num restaurante à beira-mar, polvo alagareiro fumegante, o azeite dourado como o sol poente. Pierre enviara uma mensagem seca, preciso de espaço. Adeus. Ela leu em voz alta, a voz quebrando como onda em Recife. Vês o que fizeste? Ele era inocente. Inocente. Como o pai fora, até ao fim. Inocentes sofrem nas tuas mãos, mãe. Sempre sofreram. A tarde trouxe o inevitável, o telefone dela tocou, uma amiga do yoga sussurrando novidades do artigo anónimo que saíra online. Isabel, é verdade. O teu primeiro marido, o irmão. Ela desligou, o rosto cinzento como nuvens sobre a serra de Monchique. Como souberam? Eu encolhi os ombros. Pequenas vilas, grandes fofoqueiras. Como em qualquer lugar de Portugal. Ela fugiu para o quarto, trancando a porta, e eu fiquei no terraço, bebendo sagres gelada enquanto o mar zombava. A vingança fluía doce no início, mas agora azedava, misturando-se à culpa como vinho estragado. Lembrei-me do pai no seu funeral, o caixão de mogno simples, a multidão de Alfama cantando Ave Maria em uníssono. Eu ficara ao lado dela, o braço dela no meu, fingindo união. Mas por dentro, o ódio fervia, borbulhando como caldeiras em furnas nos Açores. Ao entardecer, ela emergiu, vestida de preto como viúva recente, os cabelos soltos como algas marinhas. Vamos à praia. Preciso de ar. Caminhámos em silêncio, os pés afundando na areia morna, o sol mergulhando no Atlântico como um suicida dourado. Lembras-te das nossas caminhadas em Cascais? Perguntou ela. Antes de tudo ruir. Anuí, memórias de gelados de pastel de nata e castelos de areia. Eras feliz, João. O que te transformou nisto? Tu, respondi, a verdade crua como pão alentejano. A tua traição me ensinou que o amor é ilusão. Parámos à beira da água, as ondas lambendo os tornozelos. Ela virou-se para mim, os olhos flamejando. Então toma a tua ilusão de volta. A casa é tua. Vai-te embora. Mas eu não fui. Em vez disso, abracei-a, o sal das lágrimas misturando-se ao mar, e sussurrei, ainda não acabou. Naquela noite, o artigo viralizou, escândalo no paraíso algarvio, traição e segredos familiares. Os vizinhos bateram à porta, olhos curiosos como corvos em torre cineira. Ela enfrentou-os com dignidade portuguesa, mentiras tecidas como rendas de Viana do Castelo. Mas Pierre voltou, não por amor, mas por compaixão, ou pena. Eu perdoo-te, Isabel. Mas a confiança. Ela assentiu, quebrada. Eu observava do canto, o vingador invisível, mas o espelho no quarto refletia um homem vazio, olhos fundos como grutas de Benagil. A vingança era uma casa de sonhos construída em areia, e a maré subia. A maré subia devagar, inexorável como o tempo em conventos abandonados de tomar, engolindo pegadas na areia como memórias indesejadas. No dia seguinte, a vila acordou para um Algarve transformado, os vizinhos sussurravam atrás de persianas fechadas, e o correio trouxe cartas, não de condolências, mas de acusações veladas, como pudeste esconder tal coisa. Ela leu-as em voz alta na cozinha, a voz monocórdia como rezas em procissão de Corpus Christi. Não lês, mãe, disse eu, preparando café forte com pão de algesur torrado. Mas ela continuou, os olhos vidrados, como se as palavras fossem chicotadas em costas nuas. Pierre instalara-se no quarto de hóspedes, um exílio educado, pintando aguarelas sombrias do mar agitado. Ele fica por pena, murmurou ela para mim enquanto lavávamos a louça, as mãos mergulhadas em espuma cheirando a limão do Algarve. Pena é pior que ódio, João. O ódio queima,
a pena sufoca. Sufoca. A palavra descrevia o meu peito, apertado como rede de pesca em Sagres. Eu viera para vingar, para equilibrar a balança da justiça familiar, mas agora via a inclinar-se contra mim. Liguei para o jornalista em Lisboa, mata o artigo. Foi um erro. Ele riu, o som metálico através da linha. Tarde demais, amigo. Está em todos os fóruns, a viúva traidora do Sul. Desliguei, o telemóvel quente na mão como ferro em brasa de ferreiro em Évora. Saímos para um passeio pela Serra de Monchique, as estradas sinuosas subindo como veias de montanha, o ar fresco cheirando a eucaliptos e medronhos selvagens. O carro alugado rangia nas curvas, e ela guiava com mãos firmes, o vento bagunçando os cabelos. Lembras-te do pai a conduzir o velho Fiat pelas serras do Douro? Perguntou, os olhos na estrada. Ele cantava fados off-key, e tu rias. Ri agora, a memória doce como mel de rosmaninho. Ele era feliz contigo, apesar de tudo. Apesar, repetiu ela, estacionando no mirador com vista para o oceano infinito. O apesar é o veneno das relações portuguesas, João. Amamos apesar das tempestades, apesar das traições. Desceram, sentando-nos num banco de pedra musgosa, o sol filtrando através de sobreiros centenários. Contei-lhe sobre Dublin, as amizades superficiais em pubs de Temple-Bar, as namoradas que fugiam quando eu falava do passado, o código que escrevia para apps de namoro irónicos, encontra o amor sem mentiras. Ela pegou na minha mão, os dedos frios apesar do calor, tu és como ele, sabes. Teimoso como um camponês alentejano, guardando rancores como azeitonas em salmoura. O elogio frio, porque era verdade. O pai guardara o segredo das cartas por anos, bebendo em silêncio nos bares de Bairro Alto. E tu? Como a mãe dele, que perdoava as bebedeiras com sopa de cação. Rimos, um riso genuíno pela primeira vez, e quando nas colinas como sinos de vacas em pastos. Mas o riso morreu quando o telemóvel dela tocou, a amiga do yoga, convidando para uma sessão, mas com tom de compaixão forçada. Vem, Isabel. Vai fazer bem. Ela recusou, a voz tremendo. Elas me olham diferente agora. Como uma leprosa em Romaria. Voltei ao carro em silêncio, o plano de vingança desmoronando como castelo de cartas em vento de levante. À noite, Pierre confrontou-me na cozinha enquanto ela tomava banho. O que queres aqui, rapaz? Destruir a mulher que te pariu. O sotaque francês era afiado como bisturi. Defendi-me, só justiça. Ela mentiu para todos nós. Ele riu, seco. Justiça. Em Portugal, justiça é vinho e esquecimento. Vai para casa, João. Deixa-a viver. As palavras acertaram, e pela primeira vez, duvidei, e se a vingança fosse o meu ego, não amor pelo pai. Dormi mal, sonhos misturando escadarias de Alfama com praias algarvias, o pai e ela dançando um vida transmontano sob a lua. Acordei suado, o relógio marcando 4 horas, o mar rugindo como leão ferido. Desci à cozinha e encontrei-a acordada, escrevendo uma carta à mão, para Manuel, o endereço rabiscado em tinta azul. Vou contatar-lhe, disse, sem erguer os olhos. Fechar o ciclo. O pânico subiu como azia após comida pesada. Não. Ele fugiu, mãe. Deixa os mortos em paz. Mas ela continuou, a caneta riscando papel como unhas em ataúde. Os vivos precisam de respostas. Como tu precisaste. A ironia cortou, eu viera por respostas, mas trouxera só dor. No dia seguinte, o artigo ganhou tração nacional, uma estação de TV em Lisboa mandou um repórter para Lagos, microfones à porta da vila. Ela enfrentou-os na varanda, o vestido florido esvoaçando, a voz firme, sim, traí. Mas quem não trai em nome do amor? Portugal é terra de saudades e segredos. O repórter piscou, surpreso com a franqueza, e o clipe viralizou, transformando-a de vilã em anti-heroína, a mulher que ousava falar. Os vizinhos voltaram, agora com pratos de doçaria conventual, bolos de amêndoa de Faro como ofrendas de paz. Pierre perdoou, ou fingiu, e eles passearam de mãos dadas pela praia ao pôr do sol. Eu observava, o intruso na própria vingança, o peito apertado como rede cheia de peixes em lota de Setúbal. Uma noite, ela chamou-me ao terraço. Obrigada, João.
pela casa e pela dor. Sem ela, não teria força para enfrentar. Abracei-a, o cheiro de jasmim nos cabelos, e pela primeira vez, o ódio recuou como maré baixa, revelando conchas quebradas mas belas. Mas o ciclo não fechava. Recebi um e-mail de Manuel, o teu mãe contactou-me. Diz que queres falar. Encontro-te em Lisboa. O passado chamava, e eu respondi, sim. O e-mail de Manuel queimava na caixa de entrada como brasa de lareira transmontana, as palavras em português macarnizado pelo sotaque baiano. João, o teu mãe me contou tudo. Vem a Lisboa, filho. Vamos conversar como homens. Fechei o portátil com força, o som ecoando na vila silenciosa, onde o mar sussurrava promessas de esquecimento. Ela dormia no quarto, exausta da fama repentina, entrevistas em cafés de Lagos, onde contava a história com o estetismo de uma pescadora de Nazaré. Pierre preparara o pequeno almoço, ovos mexidos com chouriço, pão fresco de Vila do Bispo. Vai? Perguntou ele, os olhos perspicazes por trás das lentes de reading glasses. Anuí, mastigando devagar, o picante do chouriço espelhando o ardor no estômago. Preciso de fechar isto. Pelo pai. Ele assentiu, sem julgamento, o francês compreendia perdão, afinal, com as suas revoluções e reconciliações. Ela acordou tarde, os olhos inchados mas claros como o céu de inverno em Évora. Ele contactou-te. Sim, admiti, e ela sorriu fraco. Vai, João. Mas leva o coração aberto, não a faca. A faca. A metáfora acertou, o meu empurrão fora uma lâmina impulsiva, esta viagem, uma cirurgia precisa. Abracei-a forte, o cheiro de lavanda nos lençóis misturando-se ao sal, e parti ao meio-dia, o carro devorando os 800 quilómetros de volta a Lisboa pelas A2, autoestrada lisa como vinho engarrafado. As serras do Alentejo desfilavam pela janela, sobreiros podados como cabeças rapadas de monges, campos de trigo dourado ondulando como mar interior. Parei em Évora para almoço, sopa de cação fumegante numa tasca sombria, o osso do peixe na boca como segredo mastigado. O telemóvel vibrou, mensagem dela, conduz com cuidado. Amo-te. As palavras doíam, porque o amor era o que faltara no início da minha fúria. Cheguei a Lisboa ao entardecer, o Tejo reflexo cor-de-rosa como flamingos em fuga. O hotel encheado era modesto, quarto com vista para a Praça Luís de Camões, onde estátuas de bronze vigiavam os transeuntes. Tomei um duche quente, a água lavando o pó da estrada, mas não a poeira da alma. Manuel marcara encontro num café em Alfama, o mesmo bairro da escadaria fatal, ironia cruel como fado de Severa. No dia seguinte, desci as ruas íngremes, o ar cheirando a sardinha grelhada e jasmim em varandas de ferro forjado. O café era um buraco no tempo, mesas de mármore rachado, retratos amarelados de Amália nas paredes. Ele esperava na esquina, mais velho do que nas fotos, cabelos brancos como algodão de Porto Alegre, barriga proeminente sob a camisa florida brasileira. João, disse, levantando-se, a voz grossa como cachaça. Apertei a mão dele, sentindo calos de trabalho manual, não de teclado irlandês. Sentámo-nos, pedindo galão e pastéis de nata quentes, o vapor subindo como fantasmas. Obrigado por vires, começou ele, os olhos castanhos, iguais aos do pai, fixos nos meus. A tua mãe. Ela sofreu. Ri, amargo. Sofreu? Ela causou o sofrimento. As cartas, o plano de envenenamento, eu sei tudo. Ele baixou a cabeça, mexendo o café devagar. Eu era jovem, idiota. Amava-a, mas o medo venceu. O teu pai era feroz, João. Ameaçou-me com uma caçadeira do avô. A caçadeira. Lembrei-me dela no armário da velha casa, enferrujada mas carregada. E fugiste para o Brasil, deixando-nos com as cinzas. Ele assentiu, lágrimas brotando. Escrevi-lhe anos depois, de Salvador. Ela perdoou, mas eu não me perdoei. Casei, tive filhos, mas o fantasma de Portugal me persegue nas noites de chuva baiana. Falámos horas, ele contou de praias de Itapuã, de acarajés vendidos na rua, de como aprender a tocar brimbau misturando com fado. Eu contei de Dublin, a solidão nos pubs, o código que construía pontes virtuais mas não reais. O pai morreu por causa disto, disse, a voz rouca. Eu empurrei-o, culpa tua e dela. Ele empalideceu,
a colher caindo na chávena. Empurraste. Meu Deus, João. Foi acidente. Não, confessei, as palavras jorrando como vinho derramado. O café esvaziou, o sol baixando sobre as 7 colinas, mas nós ficamos, 2 irmãos perdidos tecendo fios de redenção. Vem ao Brasil, convidou ele. Conhece os teus meios irmãos. Fecha o ciclo. Recusei, mas aceitei um abraço, o primeiro de um tio fugitivo. Voltei à vila no Algarve 2 dias depois, o carro exausto como eu. Ela esperava na porta, Pierre ao lado, o sol poente banhando-os em ouro. E então, perguntou, ansiosa. Paz, respondi, e era verdade. A vingança evaporara como névoa matinal em Sintra, deixando clareza crua. Mas a clareza trouxe mais perguntas. Quem era eu sem o ódio? Passei semanas lá, ajudando no jardim, plantando bougainvilleas cor-de-rosa, regando oliveiras com água do poço. Pierre e eu pescámos na praia, capturando robalos prateados que grelhávamos com alho e coentros. Ela cantava fados antigos à noite, a voz rouca preenchendo a vila como vinho um copo vazio. Uma carta chegou de Manuel, fotos da família baiana, convite renovado. Mostrei-a a ela, e chorámos juntos, lágrimas salgadas como o Tejo. Perdoa-me, mãe, sussurrei. Perdoa-te, respondeu. Somos humanos, cheios de falhas como azulejos rachados. O artigo morreu, substituído por histórias de resiliência. Ela deu uma entrevista final. A traição ensina perdão. Os vizinhos trouxeram mais bolos, e a vida fluiu como o rio Guadiana, subterrâneo mas persistente. A vida no Algarve tornou-se um ritmo lento, como o balanço de hamacas em praias de Odeceixe, onde o mar encontra o rio em abraço preguiçoso. Ajudei a expandir o jardim, rosas de damasco trepando treliças de bambu, limoeiros carregados de frutos amarelos que espremia para caipirinhas sem álcool, um aceno ao Brasil que Manuel representava. Pierre pintava, agora com cores vivas, azuis do Atlântico misturados a vermelhos de bougainvillea, vendendo telas a turistas em galerias de lagos. Eu, o filho errante, decidi ficar mais um mês. O trabalho em Dublin esperava, mas o código parecia fútil comparado ao tangível, terra arada, sementes plantadas. Ficas para o Natal? Perguntou ela uma manhã, enquanto colhíamos tomates maduros, o sol filtrando através de folhas verdes como esmeraldas de Minas Gerais. Sim, respondi. Para o pai, também. O Natal em Portugal era luzes e filhós, mas para nós seria reconciliação, toast com vinho moscatel de Setúbal à memória dele. Manuel ligou numa tarde chuvosa, rara no sul, o céu abrindo como ferida, lavando o pó das estradas. Vem no ano novo, João. Salvador é carnaval eterno. Ri, prometendo considerar. Ele ria do outro lado, o som misturando fado e samba. Diz à tua mãe que a amo ainda. Como irmão. Desliguei, o coração leve como gaivota sobre o Tejo. A vila encheu-se de amigos, a turma do yoga, agora admiradores da sua franqueza, trazendo tapetes e incenso de sândalo. Uma sessão noturna na praia, sob estrelas como confetes de São João, onde ela liderou poses de guerreiro, a voz e quando, a força vem da quebra. Participei, o corpo rígido de anos sentado em secretárias irlandesas, mas a respiração profunda limpava o peito como brisa de levante. Pierre e eu tornámo-nos cúmplices improváveis, ele ensinava-me aguarela, pinceladas soltas capturando ondas, eu mostrava-lhe apps para vender arte online. Tu és o futuro, João, disse, misturando pigmentos. Ela o passado renascido. O elogio aqueceu, dissolvendo o ciúme inicial, ele não era o tio Manuel, mas um porto seguro, como o de Lisboa para navios do Império Perdido. Uma noite, ela encontrou-me no terraço, um copo de porto na mão. A casa dos sonhos. Obrigado. Mas o verdadeiro sonho és tu aqui. Abracei-a, o vinho doce na língua como perdão. O empurrão foi o fim de um capítulo, mãe. Isto é o começo. O Natal veio com luzes piscando na varanda, o mar como berço negro sob a lua. Jantámos bacalhau à brás, ovos e batatas douradas como tradições imutáveis, brindando ao pai, pelo homem que nos ensinou a cair e levantar. Pierre tocou acordeão francês misturado a fado, e dançámos, pés pisando uvas invisíveis do Douro. No ano novo, fogos explodiram sobre o Atlântico, cores refletindo no Tejo distante da minha memória. Liguei para Manuel, estou a caminho.
Para todos nós. Desliguei, virando-me para ela. Vamos ao Brasil juntos. Ela sorriu, olhos brilhando. Sim. Mas primeiro, mais um ano aqui. Na casa dos sonhos. Voltei a Dublin em janeiro, o avião sobrevoando serras nevadas de Monchique, mas com bilhete de volta para março. O código fluía agora com alma, aves de reconciliação familiar, cura as feridas do passado. A vingança. Um sonho desbotado, substituído por vida real, chamadas semanais, visitas planeadas, um Manuel na vida como tio honorário. Anos depois, na vila expandida com quarto para netos imaginários, contei a história a uma filha minha, cabelos castanhos como os dela, olhos do pai. A avó errou, mas amou. Como todos. Ela anuiu, pequena mão na minha. E tu perdoaste? Sim, perdoei. Porque a verdadeira vingança é viver melhor, sob o sol português que ilumina mas não queima. E assim, a casa dos sonhos tornou-se lar, não de ilusões, mas de verdades tecidas com fios de dor e luz, como o fado que canta saudades mas acaba em esperança.